pista de lançamento. Podemos iniciar a operação de hoje. Acesse a instalação e obtenha os códigos de lançamento. Um problema. Parece que a colmeia bloqueou a entrada do bunker que usamos da outra vez. Vá pro telhado da estação de lançamento. Deve haver uma entrada lá em cima. O avião caiu. A tripulação leva ao bunker. Tire-a do caminho e entre. Avião caído. Avião caído. Usar cristais para sustentar suas barreiras. Acabe com eles. Cristais. Rituais. Isso é ridículo. É claramente um campo de Casimir emitido com... Coloquei o vovô no mundo. De nada.
Guardião caído. Vou marcar alguns bunkers antigos abandonados para cobrir nossos rastros. Porque acabei de saber que tem um catch a caminho. É melhor não estarmos aqui quando ele aterrissar.